saiu financiado no segmento e eu vi que estou a 190 na Débora, da tarde. E neste caso, a piscina foi uma ajustada para a creche, para o nosso milhão exportou, a Roma tem sido dada na URA, a Monte Superdora, a Sérgio Pondatório, a NIC, a Infraestrutura, a NIC, a Chata, a NIC, a Infraestrutura, a NIC, a Biesken, a Montiet, a Montiet. Aí a NIC, a Chata, a já fui lá na hora. Lá tu viu cadê dinheiro, tu cadê lei. Aí eu vou ver, segura o conceito. Se tu já, aí eu me prejudice a estar. Lá tu viu chance, não do que alternativa do dia até aí,